Vai. Dá a boca, papai tá vendo, tem que levar essa boca. Te amo muito, papai. Mamãe. Te amo muito, papai. E titia. E vovó Kine. Te amo muito, papai. E vovô Josa. Te amo, vovô Josa. E vovó Leda? Oi? Te amo, vovó Leda. Pronto? Manda beijo agora pra tuzinho.